Para o creme de castanhas da Joana, começamos por cozer 500 gramas de castanhas congeladas durante 5 minutos em água a ferver com sal. Pomos as castanhas num prato e reservamos a água. Depois fazemos um refogado com um fio de azeite, duas cebolas e 3 dentes de alho. Juntamos as castanhas e adicionamos uma colher de sopa de manteiga e ainda uma concha de água de cozer a castanha. Deixamos caramelizar uns 10 minutos. Acrescentamos 3 talos de aipo picadinhos e 2 batatas doces em cubos. Depois juntamos o sumo de meio limão e 1 litro de água. Temperamos com pimenta e um pouco de sal. Passados 20 minutos, a sopa já cozeu e vamos triturar com a varinha mágica. Servimos a sopa com natas frescas, um fio de azeite e os croutons. E está feito!